Este velho está sempre com essas coisas. E minha alma e tudo bem. É uma loucura. Fica parado. Ai, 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 ai. Seria para jantar, realmente. Desses jogos. Desses gays. Eu sou quem? Eu sou o Steve Austin, acho eu. Qual é a minha força? Empatada, força. Olha, entraste em alguma? Está em online, não? Para de bater, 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 para de bater. Improviso. Improviso. Para que é tu? Árbitro gay. Ah, não, desculpa, é verdade. Olé! Olha eu aqui brincar. Olha eu, olha eu. Olha, pumba, pumba, pumba. Eu sou o que está a porrada, atenção. Não penses que sou o que está a dar. Gostava de ser bom, gostava. Deixa-me jogar sem desqualificações, por isso é assim. Eles são os arutos, que safado. Se não fossem os arutos, o Betis tinha lá ali não sei quantas vezes. Toma! Não tens jogos para o PC, pô, não, não. Não usas jogos para o PC, usas. Qual para o PC? Sim. Isto como tu sabes. Nem o gol conseguiste passar. Conseguiste passar de nada. Chupa-nos. Bem, eu chupo. Não importa nada de chupar. É isso ali que já. E a música de chupa-nos? Não. Sabes o que eu me lembrei? Feedback, já ouviste feedback? Não ouviste feedback? Não adiantas, eu ainda te procuro. Não é português. É português. Já não tem que alguma coisa para casa a ver, não sei. Um abraço para o Nuno, ele está a ver isto. Não, não agora, mas vai ver. Onde estás? Onde estás? Eu digo onde é, se ele diz onde estás. Ela está sem casa. Ataque o gay, ataque o gay, ataque o gay. Não é, ataquei. Por acaso eu voltei a ouvir hip hop. Já tens uma companhia, só que eu ouço hip hop e não estou a ouvir hip hop. Esquisito, ninguém ouve falar. Hip hop da Vera Silva, com certeza. Não é? Isso. Está a ver? Sim. Encontrei por isso. Voltei a ouvir hip hop, mas hip hop não. Então, assim, feedback, onde andas? Ah, não sei o que é isso. Ah, vai ser bem. Onde andas? Eu ainda te procuro. Está só a ter saudades disso. Tinha saudades disso. Nesse tempo a gente éramos felizes. Tínhamos felizes, tinhas muito bem. Grandes testamentos. Eles ensinaram-nos. Uma Jéssica, não sei quem. Será que uma daquelas duas? Esta de bom. Pensei que ias dizer, afinal. Mas eu? Sim. Sim. No, na nossa amiga coisa. Pisa, pisa. A nossa amiga pisa. Olha, não quero incomodar. Se não quiseres claro. Parar de falar, diz assim. Quem da estiga? Diz, estou só aqui.
Vou levar os peitos a ter nas chaves. Pois acaba. Estou a dizer o paciente, porque ela não sei pede sim, tem que se chamar assim. A mim não gasta muito tempo, tipo. Gasta muito tempo a ver aquilo. Viu que era. Fotografias com a. Tirei agora com a Luciana Nice e não sei o quê. Ah, o que é que tu és lá? Ah, eu sou um germe e tal, dois de doentes. Ajudamos até baixo ali. É verdade. Sim. Ah, então conheço as suas novas, conheço e tal. É, anda maluco, temos aqui um famoso ator, é, fecharam. Até porque que. Fiz. Jéssica? Sim. Está para aí. Vai pesquisar. Só que é um nome muito esquisito, que nunca para mim não é. Já. Já? G. GS20? Sim. Só é um nome muito esquisito. Mas é português? Português. Mas como é livre.pt, tenho sim umas dúvidas, mas bem. É de semana não já tarde, quando eu. 5 e 3 apareceu logo. Não sei por causa disso, a gente ficou. Não sei. Não está bom, mas. Deixei um bocadinho online, não apareceu ninguém. Devemos ter tanta gente, não apareceu ninguém. Mas 10 minutos. Vou ver o perfil da pessoa. Ah. Depois citei no outro, né? Fui ter com a nossa amiga Nádia à tarde. Pois. Yeah. Ela está boa. Ela estava lá, aquela. Tardes passadas contigo. Ah, então existe mesmo. Existe que ela tem foto, mas não dá para perceber. Pode ter visto no comboio, pode ter visto no. Eu nunca vejo sim, mas já posso ver. Yeah, ela está-me a carregar as fotos, mas não existe fotos, já. Dá erro com as fotos. Ainda bem. Não estou a ver onde é que isto está. Detalhes, fotografias. Pode ter sido num sítio qualquer que a gente tenha. Efetuado devido a pelinha. O devido a recado. Foi a vários sítios até. A Xana. LOL. Ah não, Xana com a Oliveira. Ah, dá a ver. Eu voltei para lá. Nunca vi este sim, é. Assim, ah, nunca mais te vi. Não, pois não. E fazes bem. Depois falámos aí em outro. Não, não dá para ver. Estou na boca! Estou na boca! Sim, eu estou a ajudar. Ajuda? Eu. Diz-me uma estratégia. 4x2 losango invertido. É isso que eu vou fazer. Se levantar. Já levantei. Ó. Oh. Vai fazer batota para a tua terrinha. Sim, para a tua terrinha. Vai. Andar, pai! A sair, mama! Não havia essa? Ouvi outra que eu. No fim tem. Tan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 
dizer? Estava cheio de riscos. Continua cheio de riscos. Mas porquê eu estou a fazer? Eu fiz um cover. Será que isto é uma submission? Não. Fiz um cover, mas ganho das palhaços! Vou ter que usar a pinça. Não é a pinça que apanha. Pinça, pinça. A mão de vida amiga é pinça. Cover. Pinha. Vá lá, fiz um levantar para acabar os combates tanto. Combates tão básicos, se calam tão rápido. Eu estou aqui na brincadeira. Com a pinça, estou aqui na brincadeira da pinça e a brincadeira da pinça daí. Queres que eu brinque com a pinça? Queres que eu brinque com a pinça? Tá, queres que eu brinque com a pinça? Fazes bem. Fico no ovo de Lady Gaga. Não sei porque não ouve a Lady Gaga. Em casa hoje, aqui não estás ao vivo, estás com vergonha, Lady Gaga. Enrola mais uma, eu quero fumar, fumar. Oh, cada vez é pior. Cala a boca! Estou aqui para baixo. Tu nós no Senegal. Nós no Senegal. I'm so fucking high. Consegui! So high. So high. Acabamos com o Sr. João Guiar.